O gospel americano é um estilo musical muito específico, que tem as raízes no jazz e que possui uma harmonia muito elegante, possui uma rítmica empolgante, e isso é um pacote que você pode aprender a usar nas músicas que você toca na igreja ou qualquer música, trazendo assim um requinte diferenciado. Fica aí preparado que nessa aula eu vou te ensinar elementos do gospel music que você vai aplicar em qualquer momento, e isso vai fazer uma diferença enorme no seu jeito de tocar. Bora aqui! Eu sou Samuel Murad, seja muito bem-vindo aqui ao meu canal. Eu sou pianista, professor, especialista na música instrumental, no jazz, em transformar essas questões mais complexas da música instrumental em algo simples de você entender, desenvolver e aplicar. E se você por acaso está cansado de não conseguir entender as coisas, está cansado de ficar tocando sempre do mesmo jeito, aquele dó maior com sétima é o mesmo que você toca desde 2013, está cansado disso? Então vamos lá, se acalma, porque eu quero de coração trabalhar a sua musicalidade com uma assimilação fácil de você entender, com um desenvolvimento estratégico, com exercícios que eu aprendi ao longo de anos e anos de pesquisa estudando no Brasil e fora do Brasil. Eu trago isso para dentro dos meus cursos de um jeito muito organizado, com eficiência. Você vai entender, desenvolver e aplicar em qualquer lugar. Você vai elevar o nível do seu ministério de música, da sua musicalidade, se você trabalha com música, se você é professor, tá cansado de entregar uma aula meio desorganizada, o aluno chega, você tem que quebrar a cabeça pensando, e o que eu vou ensinar agora? Fica tranquilo, com o meu curso, além de você se desenvolver na sua técnica, no seu conhecimento, você vai ter uma organização metodológica, um plano de estudo que você pode replicar na sua escola de música, com seus alunos. Se você está interessado em elevar o seu nível, ser uma referência musical, faz o seguinte, me chama no WhatsApp, porque meu WhatsApp está aqui, ó, aberto agora, eu estou pronto, esperando você me chamar. Então me chama agora, o link está lá na descrição, está no primeiro comentário, ou aponta a câmera para o QR Code aparecendo, vem cá, meu WhatsApp está aberto, vamos conversar, deixa eu entender com muito carinho do que você precisa. E agora liga o seu teclado e bora para a aula. Existem vários elementos do gospel que a gente pode inserir na nossa musicalidade. Eu vou passar um aqui que é muito democrático, ele é muito utilizado e é muito bonito, né? Então vamos fazer. Isso daqui, esse movimento, é um movimento bonito e é simples de você entender. Inclusive, ele vai estimular a sua criatividade, você vai ver. De tão simples que ele é fácil de você criativamente desenvolver novos movimentos. O que está por trás desse movimento? A ideia de usar o primeiro grau, estou pensando em dó, né? Primeiro, segundo e primeiro. Sempre esse movimento, um, dois, um. Primeiro grau, dó maior, segundo, ré menor, volto para o primeiro, dó maior. E sempre com essa rítmica aqui. Certo? Tá, tá, tá. Duas semicolcheias que chega no próximo tempo. Um, tá, tá, tá. Só que aqui que vem o grande detalhe. Esse movimento, ele é um movimento de acordes, e se você é um aluno mais iniciante de todos, sabe que qualquer acorde pode ser invertido. Eu tenho um acorde na posição fundamental, eu posso fazer ele na primeira inversão e posso fazer ele na segunda inversão. Cuidado que tem aluno que às vezes acha que é primeira, segunda e terceira inversão. Não, é fundamental, e a partir da posição fundamental eu faço uma inversão. Então agora eu tenho a primeira inversão começando pela terça, segunda inversão começando pela quinta. Ou seja, se eu tenho três posições para cada acorde, eu tenho esse movimento pelo menos em três posições. Pronto, criativamente você pode fazer isso. Olha só como que eu vou fazer aqui, ó. Começo nessa posição o dó, o ré menor nessa e volto pro dó. Dó, ré, dó. Depois eu faço ré, dó nessa posição, ó. Começando pela terça e termino na posição fundamental cada um. Não é simples de você entender? E aí você pode trabalhar isso de várias maneiras, em vários momentos. Eu vou mostrar a aplicação aqui já já. Agora, e antes de eu te ensinar a aplicar, eu quero te ensinar
um outro movimento que pode ser usado para finalizar, pode ser usado no meio da música, e é um movimento bonito, que é esse aqui. O que que eu estou fazendo? Estou mantendo a tônica na ponta. Então, só que aqui eu estou partindo do segundo grau, Ré menor, Dó com baixo em Mi, Fá sustenido diminuto e chego no Sol sus, sempre com a tônica na melodia, na ponta. E fazendo essa rítmica. Duas batidas por acorde. Um, dois. Agora, percebe que isso aqui é um pacote pronto, uma progressão pronta. E a gente vai aplicar então. E. Esses dois movimentos em uma música. Acho que esses dois movimentos aqui que eu passei já valem um joinha aí, é ou não é? Deixa aí que você ajuda muito o canal. Você talvez não tenha noção do quanto ajuda um simples like. Vê aí se você está inscrito também, hein? O YouTube fica desinscrevendo as pessoas. Quero você aqui pertinho de mim para eu poder te abençoar com um conteúdo muito bacana, um conteúdo que abra, expanda o seu horizonte musical. Então vê se está inscrito, se o sininho está ativado e deixa aquele like para ajudar a gente. Vamos aplicar isso aqui? Se eu pensar, por exemplo, grandioso és tu, nessa música, como que eu posso aplicar isso? Canta-te, Senhor. Grandioso és tu, olha como eu inseri o gospel aqui. Isso aqui fica bonito. Grandioso és tu. Lembra aquele bloco de acordes partindo do segundo grau? Eu posso aplicar aqui. Grandioso és tu. E finalizo com esse movimento aqui. Isso aplicado no momento certo, no final da música, às vezes no meio da música, depende muito do contexto geral, do arranjo, mas no fim da música, isso aqui vai funcionar muito bem. Então treina primeiro, segundo, em várias inversões. E treina também esse bloco aqui. Segundo, primeiro grau com baixo na terça, quarto grau sustenido diminuto, quinto grau sus. E finaliza. Ó, eu quero com muito carinho acompanhar você de perto, se você quiser me chamar lá e entender esse plano de estudo que eu posso preparar para você. Faz isso, toma uma decisão, muda aí sua jornada musical. É um clique ali para começar essa conversa no WhatsApp e eu mostrar para você um novo universo. Tem muitas outras aulas aqui esperando por você para poder te abençoar de alguma maneira com conteúdo legal, com conteúdo que vá mudar a sua maneira de pensar música em alguma medida. A gente se vê então na próxima aula. Que Deus te abençoe e um forte abraço.